E aí pessoal, beleza? Pois não. Bem, sabemos que eu voltei mil vezes com o Cenozoic Survival neste canal. Eu já voltei mil vezes no canal, exatamente. E bem, a gente vai jogar como canídeo, né? Tendo suas táticas de sobrevivência numa era distante da nossa. Ou talvez perto, né? Pera aí. Distante? Não, o que vai até o Quaternário, é onde que a gente tá até hoje. Exatamente, Quaternário. Então vai deixando seu like aí. E por favor, né? <laughs> não se esqueça de compartilhar nem se inscrever, tá? A gente. Eu que não tenho vergonha, tá? Seja homem, rapaz. Calma aí, acho que eu tô exagerando um pouco aqui. <laughs> Mas enfim, bora aqui comer aquela osada. Exatamente. Esse osso aqui de. Eu não sei o que é. Eu não sei que osso pertence, mas... Tudo bem E bem... Bem, né? Provavelmente a gente vai jogar aqui O jogo da Era Cenozoica No jogo, exatamente Numa Era Cenozoica Incrível E maravilhosa De uma época onde que a gente nem tava vivo ainda Exatamente Em uma época Que a gente não tava nem vivo Até hoje ah, e pra, e pra lembrar também que o nome do jogo é Cenozoic Survival, beleza? Cenozoic Survival. E bem, esse jogo aí vai estar, tá, vai estar tá tanto no título quanto na descrição, mais ou menos aí. Talvez, né? Porque talvez, né? Mais ou menos aí, porque obviamente eu costumo esquecer as coisas, obviamente, né? Eu costumo esquecer as coisas, né? Mas beleza, não tem problema, cara, não tem problema, não tem problema né? tem Então E mano eu Não sei como eu não sei como que esse jogo tá rodando liso no meu celular Sendo que o jogo pra rodar cara Você deve ter mais ou menos uma placa de vídeo chamada Nvidia AMD ou sei lá o que Ryzen Ryzen Eu acho que não tem nada a ver com a placa de vídeo não Ryzen mas eu acho que Rise é uma placa de vídeo sim eu não sei cara, eu não me lembro mais o que é Rise mesmo não, foi mal aí cara. Mas bem né, O que eu sei mesmo é da placa de vídeo Nvidia e AMD, para poder para poder rodar esse maravilhoso jogo e aperfeiçoado jogo realista, como como que eu sei, obviamente né, porque tem o negócio de quebrar osso, negócio de sangue né e etc. aí, né? Principalmente o negócio de agarrar na presa. né Aqui por exemplo do, do luba aqui que eu tô jogando. para agarrar na presa tem que. Tem que clicar no F no computador. Já aqui no celular, sempre. É só clicar mais ou menos aí, eu acho que. Mais ou menos aqui nesse. Negócio de. De garra, né? Com uma cor vermelha. Eu não sei, cara. Desculpe, tá, gente? Comente aí o que. que é, o que é. Qual desses botões é para agarrar, é né? A preço. Me comenta aí, tá? Comente aí nos comentários se você sabe. E bem, por fim. Tem uma tal Duda aqui. Eu não sei se ela é portuguesa, mas eu acredito que sim, por conta do nome. E adivinha só. Eu sei quem é. Ela é BR. Ah lá! Eu sabia, vem. <laughs> Ela é brasileira, macho. Que isso, louco? Ela é brasileira, ó. Ela é brasileira. Sabia disso já? Eu já sabia já desse destino daqui. Tá pega? Meu deus! Tanto de tags aí. É de tags, sei lá. Não sei. E mano, se você quiser dar uma força lá no outro canal. É, o nome do meu canal é Triceratops Edits, onde eu postarei somente edits, shorts, sabe? Não só shorts, mas também vídeos. Raramente eu posto um vídeo de, de edits, porque obviamente eu não posso colocar música, porque infelizmente tem que dar os créditos. Eu só não sei como que faz para dar os créditos, irmão. Irmão, me ajuda! Eu não sei como ter permissão, meu Deus, cara. Me ajuda aqui, né? Ah, bom. Pra não ser irritante, vamos abaixar o nosso tom. Nossa, velho, que tal ser muita bexiga, macho? E, mano, pra falar a verdade... Esse tal Cenozoic Survival é um dos melhores jogos para você jogar, né? Quando se trata de animais pré-históricos. Sim, como exemplo do rinoceronte lanoso... Kelly Kane, Smilodon, Mamute, é, Neandertal. Eu sei que não é um, um animal. Um, sei lá se humanos são animais, mas tudo bem. Homo sapiens. Mano, pra falar a verdade, eu acho que o Homo sapiens viveu nessa época, né? Mais ou menos? É, mais ou menos, mais ou menos, eu acho. Meu Deus, o vídeo aqui, meu Deus. <laughs> Papagaio falando, meu Deus. Lagoa de Grasslands. Sei. Hum. Nem falei a você o que nem quem, pessoal. Nem falei pra vocês que tem um que quem aqui. Ai, meu Deus. Salva ela! Salvei! Meu Deus! Eu salvei, eu salvei a Duda. Corre! Corre! Corre, Duda. Vem, Duda. Duda. Eu salvei você, Duda. Vem cá, Duda. Eu salvei a Duda, pessoal. Gente, eu salvei a Duda. Exatamente, eu, a ave do terror me bicou, ao invés de me bicar, cara, eu salvei ela, velho, sério, mano, eu salvei ela da, da ave do terror, velho, mano, olha ela feliz, véi. ai, que coisa linda, meu Deus, velho, eu salvei a Duda, pessoal, isso foi uma coincidência? Comente aí nos comentários, cara, se foi uma coincidência? Mais ou menos, cara. Cara, eu salvei a Duda. Cara, que alegria, velho. Nossa, eu vou chorar, velho. Mano, salvei a Duda da fera, velho. Sério, pra você ter uma noção. Cara, eu salvei a Duda. Exatamente, eu salvei a Duda. E, mano, eu asmei. Com certeza, eu asmei. Eu asmei demais, eu, eu asmei demais. Cara. Ufa! Cara. Ufa. Aí dá bem que ela não morreu, cara. Se tivesse morrido, aí... Não, não teria ninguém pra contar a história, né, velho? Não ia ter ninguém pra contar história, blá blá sei lá. Essas coisas aí. Por fim, né? Ela tá viva, né? Aí dá bem. Yeah. Aí dá bem, né? Ela tá viva, tá. Tudo bom? Tá, ela tá bem, graças a Deus. <laughs> ah, não, cara. Véi. Ah, não, véi. Você tá doido, moleque. Não, véi. Mas enfim. Tchau, pessoal. Até a próxima.